ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia prende 5 suspeitos da morte de líder comunitária na zona leste da capital. E eles também estariam envolvidos no sumiço de 3 jovens. Operação 10 de novembro prende 7 pessoas por envolvimento em crimes de homicídio e tráfico de drogas aqui na capital. Alunos criam dispositivo que pode ajudar cobradores de ônibus durante assaltos. Equipes de vôlei feminino fazem reconhecimento de quadra para o jogo de amanhã pela Superliga em Manaus. E a partir de 2017 ficou obrigado o uso de simuladores para tirar a carteira de motorista. Só que nos municípios do interior, as autoescolas não têm o equipamento. O Jornal em Tempo já está no ar. Boa noite. A polícia prendeu os suspeitos da morte da líder comunitária Rosenira Soares de Souza. Ela foi assassinada em julho no Grande Vitória, zona leste da cidade. O detalhe é que os presos podem ser peças-chave na investigação do desaparecimento dos 3 jovens também na zona leste, em que 10 policiais militares são suspeitos. Segundo a polícia, 7 pessoas estão envolvidas no homicídio de Rosenira Soares de Souza. Hoje, 5 suspeitos foram apresentados. A motivação, como eu falei anteriormente, era por conta que a dona Rosenira, na condição de líder comunitária, tentava ali afastar os traficantes da área e atrapalhava o movimento do tráfico de drogas. Wilson Castro e Frank da Silva são irmãos de Rita de Cássia, que desapareceu em outubro deste ano, junto com o namorado Alex Júnior, membro da facção, e o amigo Everton Marinho, depois de uma abordagem policial. De 4 horas da manhã, andando numa rua considerada, de certa forma, zona vermelha, a abordagem, quando eu digo, não tem nenhuma aparência de anormalidade. O problema é que se sabia quem eram os abordados. E o problema está aí. E durante as investigações desse caso, a polícia descobriu que o Alex Júlio teria pedido uma autorização para o chefe dessa facção criminosa para executar 3 policiais militares que também reprimiam as ações do grupo ali na área. Alex Júlio, ligado ao traficante Ronaldo Marikawa, que comanda o tráfico de drogas em Boa Vista, pediu que, além da comunitária, o grupo também matasse 3 PMs que, segundo ele, atrapalhavam os negócios do tráfico na área. A polícia divulgou o áudio de uma conversa entre Alex e Marikawa no momento em que planejavam o crime. Apontou a arma na casa do menino. Resolver outro hoje, pronto. Vai churrasco todo dia. O Alex Júlio Roque de Mello, ao contrário do que parece, não tinha nada de santo, nada, absolutamente nada de santo. Era um cidadão que praticou vários homicídios, roubos, promove o tráfico de drogas, inclusive entre crianças na comunidade. As investigações devem concluir se o desaparecimento dos jovens foi uma resposta dos PMs às ameaças de morte. Até o momento, 6 policiais militares suspeitos de envolvimento no caso foram presos. E 7 pessoas de 2 famílias foram presas na manhã de hoje durante a Operação 10 de novembro da Polícia Civil. Foi em cumprimento a mandados de prisão pelos crimes de homicídio e tráfico de drogas. Entre os presos estavam os irmãos gêmeos Joaquim Teles e Franklin Teles, de 23 anos. Segundo a polícia, eles são acusados de assassinar um homem em julho deste ano. O primeiro caso dos gêmeos consiste num cumprimento de 2 mandados de prisão expedido contra ambos por homicídio e também por tráfico de drogas. Durante o cumprimento dos mandados, a mãe dos gêmeos, Marta Simone, também foi presa por tráfico de drogas. A mãe dos respectivos gêmeos já tem um passado de tráfico e, por isso, atualmente encontra-se com tornozeleira eletrônica. E no dia de hoje, todos foram flagranteados com drogas na casa. A polícia ainda prendeu outra família na Vila da Prata, Alessandra dos Anjos e o companheiro dela, Edinael Silva, o padrasto e a mãe dela, Maria Auxiliadora e Anselmo dos Santos, também por tráfico de drogas. Lá encontrando uma porção de drogas, que já foi inclusive encaminhada para a perícia, e farta quantia em dinheiro,
E segundo depoimento do próprio flagranteado, de Nael, no momento da prisão, ainda no imóvel, ele admitiu a prática, né, do tráfico de drogas naquele local. Com os suspeitos foram apreendidos balança de precisão, dinheiro e aparelhos celulares. Todos foram encaminhados à cadeia pública. E o Praia Clube treinou hoje na Arena Amadeu Teixeira. O time de vôlei feminino de Belo Horizonte enfrenta amanhã o São Caetano de São Paulo pela Superliga. A atividade durou cerca de uma hora. A equipe está confiante. A equipe está todo mundo bem e estamos preparados e focados para esse jogo. Em quadra, o time terá duas campeãs olímpicas. Uma delas é a Valeusca. A gente fez uma viagem longa para ter esse contato aí com o povo de Manaus. Eu espero que a arena esteja lotada amanhã. E a gente tem toda essa festa envolvida, mas a gente está muito focada aí em levar essa vitória aí para a Uberlândia. O outro nome de peso do Praia é Fabiana. Anderson veio aqui só para vê-la de perto. Fomos de muito tempo acompanhando o voleibol e nós estamos aí justamente para torcer e é bom recebê-las, né, aqui na nossa casa. E não é que ele conseguiu até uma foto? Amanhã os fãs vão poder assistir Fabiana e companhia em quadra. Eu não imaginava tanto que as pessoas tivessem esse carinho, tivessem esse amor pelo voleibol. Eu já joguei muito pouquinho pro lado de cá, né? Normalmente a gente sempre joga mais Rio, São Paulo, Belo Horizonte, enfim. O Praia Clube enfrenta o São Caetano amanhã, aqui mesmo na Arena Amadeu Teixeira, a partir das 8 horas da noite, em partida válida pela terceira rodada da Superliga. Os ingressos já estão à venda e custam R$ 30,00 a arquibancada superior, R$ 50,00 a inferior e R$ 100,00 a VIP. Os valores são para estudantes. Quem não for estudante pode levar 1 quilo de alimento não perecível e comprar o bilhete com o valor de meia entrada. Os ingressos são vendidos na bilheteria da Arena Amadeu Teixeira. Esta é a primeira vez que Manaus recebe uma liga de vôlei entre clubes desse porte. E um dos responsáveis pela vinda dos jogos para cá é outro medalhista olímpico, o ginasta Arthur Zanetti. A gente viu que todo mundo aqui de Manaus gosta bastante de esporte, né, acompanha. Pena que não tem muitos eventos, então a gente resolveu trazer também aí a Superliga para cá, para eles darem acompanhada. Ao todo, dois jogos serão realizados aqui em Manaus. Se tudo der certo, é provável que outras partidas sejam realizadas na capital. Já se encantaram com o tamanho da arena, né, com a estrutura que está montada aqui. Contar com o público também, né? Para o público comparecer em massa, prestigiar, quem sabe lotar a Arena Amadeu Teixeira e bater o recorde de público da Superliga de Vôlei. Se isso acontecer, serão mais oportunidades para torcedores como o Anderson acompanhar as estrelas do vôlei feminino, assim, bem próximo. E as meninas do São Caetano treinam agora na Arena Amadeu Teixeira, é para lá que a gente vai conversar ao vivo agora com a repórter Mariana Rocha. Boa noite, Mariana. Estou vendo aí o treino das meninas já rolando. É isso mesmo, Marcela. As paulistas já estão aqui em quadra, mas olha, demorou um pouquinho aí a começar o treino, porque elas aproveitaram essa visitinha a Manaus para conhecer a nossa Arena da Amazônia e, como já era de se esperar, é claro, ficaram encantadas. Mas agora treinam forte aqui na Arena Amadeu Teixeira para enfrentar o time mineiro amanhã aqui em Manaus. Quem está com a gente é o técnico Ayrton Cabral. Tudo pronto para amanhã, vocês perderam aí a ponteira Taizinha, mas tem muitos reforços aqui hoje, não tem? Sim, nós perdemos uma jogadora importante, que é a Taizinha, que esteve conosco durante 3 temporadas, foi em 2 temporadas a maior pontuadora da Superliga, uma jogadora importante, mas nós conseguimos trazer bons reforços ali, que conseguiu suprir a deficiência que ela tinha em termos de manchete, fundo de quadra e de recepção. E principalmente agora a gente atuando com uma equipe mais jovem, né? Que o ano passado tinha uma equipe que um pouco mais veterana e a gente sofreu muito com contusões. Esse ano, apesar da gente ter algumas contusões aí, estamos tratando, tem uma temporada muito extensa e a gente vai conseguir ter uma equipe mais vibrante dentro da quadra e mais jovem, com mais exposição. Na última Superliga, o São Caetano ficou em 9º lugar, mas agora vocês vêm para a briga, para as primeiras colocações, né? Qual é a carta na manga aí do time para esse jogo de amanhã contra o Praia Clube? Sim, o ano passado nós sofremos muito, justamente com as contusões. A gente não teve uma temporada que a gente pudesse utilizar a equipe completa o tempo inteiro. Sofremos, disputamos até o último jogo contra o Pinheiros, a classificação para os playoffs. Agora, esse ano a equipe vem uma equipe renovada, né? A gente
teve um desempenho muito bom agora no Campeonato Paulista. E a gente espera, mesmo sabendo e respeitando muito a equipe do Praia, mas a gente vai entrar, né, com a disposição e o placar, vamos fazer o melhor possível. Sempre, se tiver que ganhar sete, se tiver que ganhar dois sets, pontuar outro, se tiver que ganhar um jogo, é o que elas estão preparadas, né? É fazer o nosso melhor. Se fizer o nosso melhor, a gente sabe. Aí o resultado vai ser circunstância do jogo. Mas o principal é que a gente faça o melhor do que a gente está fazendo aqui no treinamento. Então, amanhã deve ter um grande espetáculo aqui na arena? Sim, eu aproveito para convidar todos vocês aqui. Vai ser um grande jogo. As jogadoras estão muito motivadas. A gente está junto lá no hotel, a equipe do Praia também. Né? E esperamos a presença de todos aqui para nos prestigiar. Muito obrigada. Boa sorte amanhã no jogo. E olha, os ingressos continuam à venda aqui na bilheteria da Arena Amadeu Teixeira. Traz um quilo de alimento para ajudar as instituições de caridade e garantir a meia entrada aqui para o jogo de amanhã entre São Caetano e Praia Clube. Às 8 da noite. Você não pode perder. Marcela, eu volto com você no estúdio. Obrigada. Essa foi a Mariana Rocha, ao vivo lá da Arena Amadeu Teixeira, na zona centro-sul de Manaus. Daqui a pouco, a polícia prende 20 pessoas envolvidas no tráfico de skunk e cocaína. E ainda, simuladores para tirar a carteira de motorista passam a ser obrigatórios ano que vem. Isso pode dar muita dificuldade para quem mora no interior do estado. Os detalhes daqui a pouquinho. O Jornal em Tempo volta já.